E aí galera, tudo bem? Eu tô aqui mais uma vez para mostrar um grande lançamento da Rohner, uma gaita bem legal chamada CX12, CX12, uma gaita diferente, moderna, tem uma sonoridade bem bonita, bem brilhante, né? Eu que toco gaita cromática no blues, ela tem uma sonoridade bem diferente, bem bonita. É mais brilhante o som dela, mais claro. Ela tem uma embocadura arredondada, diferente, né? Ela é toda feita num plástico especial, num material diferente das gaitas comuns que são feitas em metal, né? E é um material bem resistente, bem anatômico o formato dela, para segurar na mão, assim. Com microfone, principalmente, é uma gaita bem legal para tocar com microfone. Ela tem um sistema de desmontagem dela bem fácil, né? A gente aperta aqui no, na chave, você tira a chave, depois você aperta aqui no, nos cantos dela, ela também retira o corpo da gaita completo, né? E uma gaita bem legal, eu gosto bastante. Ela vem numa caixinha tradicional das gaitas cromáticas da Rohner, né? Uma caixinha preta, né? Bem bonita. A gente abre ela, né? Escrito Rohner aqui em cima, um veludo, toda veludada, bem, bem elegante mesmo, bem bonita a gaita. Ela vem aqui, você retirando ela tem um paninho, né? Para limpeza da gaita, um paninho da Rohner, né? Bem legal. Escrito Rohner Made in Germany, uma gaita feita na Alemanha. Muito legal, um instrumento assim de nível profissional alto mesmo, uma qualidade excepcional. A gaita é essa, né? Vou demonstrar um pouco mais ela. Vou estar colocando também algumas fotos aí ao longo do vídeo, para que vocês possam ver ela com mais definição e tudo mais, né? Mas é uma gaita que eu gosto muito, né? Tem uma resposta de chave bem rápida, né? Bem legal. É uma gaita, como eu disse há pouco, uma gaita aqui com a sonoridade com o microfone. Para quem toca blues, quem toca até rock e gosta de utilizar a gaita amplificada, ela tem uma sonoridade bem legal. Olha o timbre que a gaita dá. Galera, Rohner CX12, CX12 da Rohner, uma gaita bem legal, das melhores gaitas cromáticas que eu já toquei na minha vida, instrumento demais mesmo. Assim que você puder, adquira uma gaita CX12 da Rohner. Valeu galera, um abraço aí a todos.